Cassie Cage. Sonia. Toma aí. Tarkatan War Camp. Olhar com desprezo? Quer que eu te dê uma amostra? Vai lá. Round 1. Fight. Round 2. Fight! Johnny Cage, Jax, Tarkatan War Camp, tá na hora do show. Sabe, eu tô fazendo uma live disso. Você tem o quê? Uns 5 seguidores? O mundo vai me ver quebrar sua cara. Round 1. Fight. Quero mais é ser rei. Round 2. Fight. Ah!
pivete. Final round. Fight! Eu sou demais. Cala a boca e luta. Gancho mortal, take 2. Ação! Corta! Sério? Quem contratou esse gancho cara? Mortal, não foi... take 19. Fatality. Johnny Cage wins.